Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salve, Mãe Imaculada, do Cristão sois força e luz, sois Filha de todas as aparições, Nossa Senhora pediu encarecidamente: rezem o terço todos os dias e não ofendam mais a Deus, que já está muito ofendido. É nesta intenção que aqui nos reunimos, rezar o terço para desagravar o coração imaculado de Maria das blasfémias que lhe são dirigidas e, por sua mediação, desagravar o sacratíssimo coração de Jesus de tantos erros, crimes e maldades que persistem na humanidade. Rogamos a Deus pela conversão de todos os pecadores, abrindo-nos à nossa própria conversão. E rogamos pelo Santo Padre, o Papa Francisco, e por todos os bispos a ele unidos, para que o Espírito Santo os guie e ilumine no pastoreio do povo de Deus. Entregamos-lhe os chefes das nações, a começar pelos nossos governantes e todo o povo português, tradicionalmente chamado de povo de Santa Maria. Que todos converjam na busca da paz e equilíbrio mundial, pondo o bem comum da humanidade acima das ambições pessoais e nacionais. Assim, peregrinos que somos em Igreja, a favor do mundo, busquemos cumprir a essência da mensagem de Maria aqui em Fátima. A vossos pés estamos nós, hoje clamando em alta voz, ó Maria, ó Mãe de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Guardai-nos unidos, Trindade Santíssima. Guardai-nos no vosso amor, Pai, Filho e Espírito Santo. O eterno Pai nos deu a glória de vivermos em unidade com seu Filho Jesus Cristo. Guardai-nos unidos, Trindade Santíssima. Guardai-nos em vosso amor, Pai, Filho e Espírito Santo. No segundo mistério, vamos contemplar a ascensão de Jesus Cristo ao céu. Na Sagrada Escritura, Novo Testamento, em Atos dos Apóstolos, São Lucas narra que, estando reunido Jesus com os seus 12 discípulos, lhes disse: Ides receber uma força, a força do Espírito Santo, que descerá sobre vós, e sereis minhas testemunhas em Jerusalém, na Judeia, na Samaria e até aos confins do mundo.
A seguir, abençoou-os e, à vista deles, começou a subir ao céu, até que uma nuvem luminosa o encobriu a seus olhos. Então, os discípulos desceram do Monte das Oliveiras e, permanecendo unidos nos mesmos sentimentos, entregavam-se assiduamente à oração em companhia de algumas mulheres, entre as quais Maria, a mãe de Jesus. Também aqui, na Cova da Iria, a Virgem Maria, depois de transmitir as mensagens do céu, falando com Lúcia, a mais crescidinha, subia de novo ao céu, enquanto os três meninos permaneciam em contemplação gozosa. E, unidos nos mesmos sentimentos, entregavam-se assiduamente à oração e à penitência, para desagravar a Deus tão ofendido pelos pecados da humanidade, tal como Nossa Senhora lhes pediu. O Francisco, refugiando-se atrás dos rochedos e de rosto por terra, meditava e contemplava a Deus e dizia: "Gosto tanto de Deus. Aquela luz que Nossa Senhora nos meteu no peito, que ardia sem nos queimar. Ai, como é Deus! Mas Ele está tão triste por causa dos pecados dos homens. Se eu o pudesse consolar..." E passava horas esquecidas de joelhos ante o sacrário da Igreja de Fátima, dizendo à prima: "Quero ficar aqui a fazer companhia e a consolar Jesus escondido. Tu vai à escola. Quando voltares, chama-me." Neste seu centenário de partida para o céu, roguemos, pois, ao Francisco, agora São Francisco Marto, que nos alcance o dom da contemplação, da adoração e da reparação. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas para o céu, socorrei principalmente as que mais precisarem. Espírito do Senhor está sobre mim, Ele me enviou para anunciar aos pobres o Evangelho. No terceiro mistério, contemplamos a vinda do Espírito Santo sobre Nossa Senhora e os apóstolos reunidos em oração no cenáculo. Tal como Jesus prometera, o Espírito Santo desceu sobre os apóstolos reunidos em oração com Maria, Mãe de Jesus e Mãe da Igreja Nascente. Cheios de fortaleza, saíram testemunhando Jesus ressuscitado. Pedro falou assim ao povo: Homens de Israel, escutai. Jesus de Nazaré, homem acreditado por Deus junto de vós, com milagres, prodígios e sinais, como vós próprios sabeis, depois de o entregar, mataste-lo, cravando-o na cruz pela mão de gente perversa. Mas Deus Pai ressuscitou-o, libertando-o dos grilhões da morte. Não era possível que a vida ficasse sob o domínio da morte. Ele é o Senhor. Irmãos, agradeçamos a misericórdia de Deus que nos fez nascer de pais cristãos que, na sua fé, nos batizaram e educaram e depois, por nossa livre vontade, aderimos, assumindo o batismo.
E no Santo Crisma recebemos a força do Espírito Santo que habita em nós e nos faz testemunhas firmes e fiéis da sua ressurreição e da sua presença no meio de nós. Ó Maria, intercede para que haja muitos e santos sacerdotes, religiosos e religiosas, consagrados leigos, bons missionários que deem continuidade às ações de Jesus e que a reconciliação e a Eucaristia sejam para os fiéis alimento frequente, remédio nas fraquezas e força vital para viver e proclamar o Evangelho. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Tu és a glória de Jerusalém, Ave Maria,
Que fizeste agradou ao Senhor. Ave Maria, bendita sejas por Deus poderoso. Ave Quarto mistério. Contemplamos a gloriosa assunção de Nossa Senhora ao céu. Segundo a tradição da Igreja, tão digna de fé quanto a Sagrada Escritura, Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, foi agraciada pela Santíssima Trindade com o dom da sua assunção para a vida divina em corpo e alma. Em verdade, proclamada por Papa Pio XII, cabe bem na nossa fé e até na nossa razão, pois ela nos ajuda a fazer a relação entre a verdade da sua concepção imaculada, gerada sem pecado original, que foi proclamada pelo Papa Pio IX, e a sua verdade e a verdade da sua assunção em corpo e alma ao céu. São João Paulo II, na sua encíclica A Fé e a Razão, afirma que estas duas vertentes da pessoa se complementam e, isoladas, ficam mais frágil. Peçamos a Maria, Mãe de Deus e Mãe Nossa, que nos alcance uma fé forte, uma razão reta, justa e equilibrada, e que todas as famílias e outros responsáveis do ensino eduquem as crianças e os jovens nos verdadeiros valores apoiados nestes dois pilares. Pai Nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas para o céu, socorrei principalmente as que mais precisarem. Rainha dos anjos pura, do céu eterna alegria, ó Virgem cheia de graça, eu te saúdo, ó Maria, ó Virgem cheia de graça, eu te saúdo, ó Maria. Tu és para os infelizes esperança, conforto e guia. Ó Virgem cheia de graça, eu te saúdo, ó Maria. Ó Virgem cheia de graça, eu te saúdo, ó Maria. No quinto mistério, contemplamos Nossa Senhora coroada como Rainha dos anjos e dos santos e de todo o universo. O Papa Pio XII, grande devoto de Maria e ligado a Nossa Senhora de Fátima e suas aparições, algum tempo após ter declarado o dogma da Assunção de Maria ao céu, declarou na Igreja e para o mundo que Deus a coroou como Rainha do céu e do universo, como um dom, um prémio de Deus Trindade, pela sua aceitação e fidelidade na missão de Mãe de Jesus Cristo, o Filho unigênito do Pai, ajudada que foi pelo seu casto esposo São José. Oferecemos hoje à Sagrada Família, no céu reunida, as nossas alegrias, tristezas e sofrimentos, e as alegrias e sofrimentos que vive toda a humanidade. E por ela agradecemos a Deus as suas graças e misericórdias recebidas gratuitamente na humanidade. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. E agora rezamos três Ave Marias a Nossa Senhora, para que ela nos alcance todas as graças e bênçãos que precisamos e que já lhe fomos pedindo. E rogamos também ao nosso querido São Francisco Marto, em celebração do seu centenário de morte, portanto, centenário da sua entrada no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima e São Francisco Marto, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima e São Francisco Marto, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós,
Nossa Senhora do Rosário de Fátima e São Francisco Mártir, rogai por nós. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro nos mostrai Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. E vamos cantar pedindo a bênção a Maria sobre nós, sobre este santuário, todos aqueles que aqui têm responsabilidades e que aqui laboram e colaboram, e por todos os peregrinos que diariamente e permanentemente por aqui passam. Que Nossa Senhora e São Francisco Mártir lhe alcancem de Deus as graças e bênçãos que necessitem. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro do Sumo Pai. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro do Sumo Pai. Muito obrigada a todos aqueles que conosco rezaram, fazendo esta hora de oração e de reparação do Sagrado Coração de Maria e do Imaculado Coração de Maria e do Sagradíssimo Coração de Jesus nosso Deus, ofendido, como Maria pediu. Reparação que podemos todos nos comprometer a continuar nas nossas vidas a realizar. Para quem precisa de saber, às 15 horas tem Eucaristia lá em cima, na Capela da Morte de Jesus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.